Esses nós tiramos a resistência ao fio. Não, o governo deixou ir. Ele não é intacto. Puxa agora. Como é que devia puxar esse? Eu é que devia puxar esse, não é por nada? Curtição, não, meu! Pá, esse peixe é meu, não é por nada! Aí o gajo. O quê? Fui eu? Ah, fui eu que animei! De quem é a cana? De quem é a cana? Ele também vem à tarde, isto também deve dar à tarde. E o caralho, ele vem, ele até vem mais vezes à tarde do que...